senhoras da comunidade dando planos. E vamos durando esse início magnífico. Te apresento, Luciana. Vem trazendo mais esse canção. Já chegou nosso amor do povo. Vem trazendo mais esse canção. Já chegou nosso amor do povo. Vem, meu amor.
Orgulho da nossa nação.
nordestina é uma das mais marcantes na formação sociocultural do bairro Cleito Campos. Prova disso é a Avenida Leopoldo Pérez, que antigamente se chamava Estrada dos Arigóis. Eles aqui chegaram, alojaram-se e deixaram um legado cultural que é vivo até hoje na nossa brincadeira de boi. E como toda brincadeira, também temos o nosso brinquedo. Nosso brinquedo de São João, nosso boi Bumbá Garanhão. E agora, senhores jurados, eu vou contar como começou toda essa brincadeira. Na verdade, tudo começou com um desejo de buchada. Catirina desejou a língua do boi mais amado da fazenda. Ela queria comer a língua do garanhão. Pai Francisco, com medo do seu filho nascer com cara de boi, e não é que ele prometeu a língua do garanhão pra Catirina? Mãe Maria, a fuxiqueira oficial do bairro, correu e foi contar pro amo do boi, o dono da fazenda, que pai Francisco ia matar o xodó da Sinhazinha, o boi Bumbá Garanhão. Como essa história termina? Vamos apresentar agora, senhores jurados, concorrendo ao item número 12, Alto do Boi. Alto do Boi
Nossa Senhora do Perpétuo Socorro e acredita na intercessão da Santa, que tornou-se a padroeira do bairro do Educandos. Viva Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, a padroeira do Educandos! Ah, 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 ah.
repete verso. E agora, galera, a galera do Educandos, que fez um pacto de amor com esse boi. Canta, meu levantador. Eu vou passar um pacto de amor para a mulher abacatada. Faço um batuque de primeira, toco forte a noite inteira até a hora de chegar no boi. Canta pro nosso boi. Que batucada.
Amazônia é cheia de mitos e lendas. Cura-se de homem e sai pelas festas que tem aí nesses beirões. Ele escolhe a cabocla mais bonita da festa para dançar e com a sua malícia seduz a cabocla e leva para a beira do rio. Ali consuma-se um ato de amor e mais tarde aquela cabocla vai aparecer grávida. De um artifício para encobrir as traquinagens dos rapazes e das moças. Pelo sim, pelo não, é melhor não duvidar dos mistérios da Amazônia. Apresenta a lenda, um ponto encantado.
uma cabocla dos cabelos negros, uma vela morena, seduzida pelo povo das águas negras. Uma vela morena montada no povo, alegoria e bem. Cabocla dos rincões amazônicos, daquelas que o voto procura nas festas, seduz e encanta. Lindas amazônicas.
nosso povo feliz. Que encanta o mundo inteiro, deixando nosso povo feliz. Hoje os tempos passaram, mas a tradição foi mantida. O galeão conta nesta noite o folclore, a história da sua vida, que faz pulsar a alegria dentro dos nossos corações. Aqui representado pelo nosso mestre Vitor Hugo. O ritmo, a emoção, a cadência, a energia que pulsa no coração pernambucanos, concorrendo ao item de número 9, os batuqueiros da cidade alta.
imponente da voz singular, concorrendo ao item número 2, levantador de toadas, Leonardo Castelo, toada, letra e música, item número 13. Meu Deus.
Está na arena. A noiva
vem conversar. Esse é o Boi Garanhão, rei da cultura popular. Usamos dos bois contrários, estavam nervosos, coitados. Eles não sabiam o que faziam, feito barata tonta, ficaram. Eles não sabiam o que faziam, feito barata tonta, ficaram. Escutaram os contrários, ouça o que eu vou lhes falar. Tome vergonha nessa cara, eu venho me desafiar. Sou um pensador preparado pra qualquer ocasião. Falo, tenho a perfeita dicção, versos, rimas, improvisos, tenho de sobra e muita tradição. Vocês vão perder, todo mundo sabe que o Garanhão vai ser campeão. Tira o pé no chão. Hoje foi, hoje de fama. Eu aqui pensei e pra te sempre conversar. Oh,
Esse tem tradição. O passo da dourada, vou decantar minha tradição.